Você sabia que para cada pensamento que você pensa, para cada palavra que você fala e para cada gesto que você faz, há uma compensação? Você é pago por isso? Meu nome é Roberto de Farias, esse aqui é o canal RH. Mais uma vez, muito obrigado pela participação de todos aqui no canal. Chegamos ao final, esse é o 17º de 17 vídeos que eu tinha para apresentar para vocês, todos eles baseados no livro A Lei do Triunfo, de Napoleão Hill. É claro que eu vou trazer mais para frente outros temas baseados também em livros, outros livros também de Napoleão Hill, entre tantos outros escritores que têm ideias magníficas a respeito de prosperidade e que consegue colocar isso de uma forma bem harmônica nos livros e que dá para trazer os assuntos aqui para vocês para poder incrementar isso na vida de vocês. E o tema de hoje é exatamente esse, a compensação, que é algo que não depende diretamente de você, né? Você vai ser compensado por algo que você faz, mas não é algo que você vai fazer e já vai. Como que eu posso dizer? Todas as outras 16 leis do livro, elas são coisas que você precisa fazer. Essa 17ª lei é a lei do. Das 16 que você fizer, essa vai ser a lei que vai entrar em vigor em cada uma delas. Ou seja, se você fizer. A lei número 1, você vai ter uma compensação. Se você fizer uma lei número 2, você vai ter uma compensação. A lei 17 é a lei, na verdade, que está ligada diretamente às outras 16 leis. Então ela é extremamente importante. E para falar um pouquinho mais da lei da compensação, eu queria falar da medicina. Os médicos, eles têm um medo terrível de uma coisa chamada fixação. Quando o paciente, ele é fixado na doença, né, ele tem uma fixação pela doença, ele não consegue atingir nunca, jamais, em toda a vida, a cura da doença. E os médicos têm um problema muito sério com isso, porque eles sabem que não importa o que eles façam, não importa quais os tratamentos utilizados, não importa se eles trouxerem a melhor equipe médica para cuidar daquele paciente não vai ter cura. Não porque o problema dele é incurável, mas porque o paciente já decretou a fixação dele na doença e não na cura. Existem histórias contrárias a essa de que as pessoas estão vivendo uma vida normal, de repente tem um piripaque, vai para o hospital, chega no hospital e descobrem que estão com uma doença em estado terminal, um estado avançadíssimo, que já vai entrar no estado terminal, alguma coisa do tipo. E essas pessoas decidem que elas não querem morrer. Elas vão sobreviver, elas vão passar por aquilo de uma forma ou outra, mas elas vão sobreviver e elas querem continuar vivendo. E elas fixam na cura. Elas não fixam na doença, elas nem mesmo pensam na doença, elas pensam apenas na solução do problema, no que tem que ser feito, nas coisas que, no resultado final, digamos assim, que ela vai focar melhor a cura se ela focar somente no resultado final. Porque é ali que ela vai alimentar a vontade dela, é ali que ela vai fazer crescer o desejo dela, dar vida ao desejo dela para que ele se torne realidade. Começa aqui, mas se transforma aqui. Então, esse é um caso de compensação, são dois casos de compensação, na verdade, né? O paciente que fixa na doença e ele recebe uma compensação por um simples pensamento, e o paciente que fixa na cura e ele recebe uma compensação pela cura. Essa fixação, esses exemplos, são exemplos bem básicos e bem simples do que a gente pode fazer com isso na nossa vida. Quando você fixa em alguma coisa, você recebe uma compensação. Pelo simples fato de você pensar naquilo, existe uma compensação. Existem pessoas que a gente estava até discutindo essa semana, eu e uma amiga minha falando sobre isso, de pessoas que pensam, elas acordam de manhã e elas fazem a oração delas e por durante 5 minutos, 10 minutos, 15 minutos durante a manhã, elas fazem uma belíssima oração, vibrando e fixando o positivo do dia dela, da vida dela, das coisas boas que aconteceram, enfim, de tudo que é positivo na vida. Ela vibra no melhor e mais perfeito estado de harmonia. Isso de manhã. Aí ela levanta da cama e a partir daquele momento, pronto, acabou. Ela bate o pé na mesa, ela já começa a reclamar, ela vai escovar os dentes, a pasta cai na roupa, ela já xinga, tem que trocar de roupa de novo, tá chovendo ou tá um dia frio lá fora e a pessoa reclama porque vai chegar toda molhada ou vai chegar suja no trabalho. Então, a partir dali, todo o resto do dia dela, ela tem uma vibração completamente negativa. E aí a pessoa no final do dia, ou no final da semana, no final do mês, ela se pergunta por que que ela não consegue nenhum resultado se ela faz aquela bendita visualização criativa que o Roberto disse que tem que fazer todos os dias de manhã. É verdade, eu disse que tem que fazer a fixação
para que você receba compensação, mas não é só de manhã. Você tem que mudar a sua sintonia completamente. Se você bater o pé na mesa, não reclama. Mesmo que você pense em reclamar, não reclama. Porque quando você pensa, você ainda tem um controle sobre o seu pensamento. E você ainda pode mudar aquilo. Mas a partir do momento que você fala aquilo, quando você verbaliza uma palavra, aquilo se transforma de certa maneira numa coisa mais concreta. É uma coisa mais provável. Tem como provar que aquilo foi dito, né? Você disse ponto final, você ouviu. Né? Alguém pode ter ouvido, né? O universo com certeza ouviu aquilo. Então, você. Isso já é uma maneira de materializar o seu pensamento. Você acabou de materializar, de deixar ele um pouquinho mais material no formato de palavra. Então, quando você pensa e você fala, você materializou já mais um pouquinho. E aquela vibração já fica em torno de você. Porque é uma vibração negativa. E ela fixa em você. E com o passar do dia, todas as outras coisas que você tende a fazer tendem a dar errado por conta daquela vibração que aconteceu ali naquele momento. O pensamento é uma vibração negativa. Se você bate o pé e pensa, puta que pariu, é uma vibração negativa. Mas é menos pior do que você falar essa vibração negativa. Quando você pensa e fala, e você fala e sente o que você está falando, que você joga aquela coisa para fora com raiva, né? Você sentiu raiva dentro do seu coração, e isso faz com que aquilo ainda seja ainda mais forte e fique ainda mais fixado em torno do seu corpo. E faz com que todas as outras coisas durante o dia também sejam um problema. Às vezes nem é um problema, mas você passa a enxergar aquilo como um problema. Então, a visualização criativa que eu falo para você tem que fazer de manhã, tem que fazer todos os dias, é fazer o dia todo, é estender o máximo possível para que você receba uma compensação positiva. Porque tudo que você planta, você colhe. Se você planta morango, você não vai colher abacaxi, você vai colher morango. Se você planta banana, você não vai colher mamão, você vai colher banana. E se você planta energia positiva, não tem como você colher energia negativa. Obviamente que você vai colher a energia positiva. Então, a fixação tem que ser no positivo. Você tem que focar, fixar o positivo para ter a cura que você tanto quer, para ter os bons negócios que você tanto procura. Mesmo que você não tenha nada de bom a dizer, diga coisas boas, né? Faça um caderninho de anotações, anote coisas boas que você quer para sua vida, coisas boas que você. Se você encontra alguém no seu dia a dia, você pode simplesmente fazer um elogio para essa pessoa ou dizer para ela. Ou simplesmente agradecer pela visita, agradecer por ter parado para conversar 5 minutos com você. São pequenas coisas que fazem uma diferença enorme para o universo. É que nós estamos tão acostumados no mundo de coisas bobas, triviais, que a gente não dá mais importância para esse tipo de coisa. E aí parece que o universo também não dá. Mas isso não é uma realidade do universo, isso é uma realidade nossa. Nós estamos acostumados com o mundo superficial. O universo continua sendo o mesmo universo, com a mesma potência, com a mesma energia, e tudo depende de onde você foca. O simples é sempre mais, gente. Então a gente tem que procurar o simples, a gente tem que procurar o que é melhor, a gente tem que procurar o positivo, fixando no positivo o dia todo. Bater o pé, não fala, pensa. Se for o caso, só pensa. Com o tempo, você passa a parar de pensar que aquilo é um problema. Você simplesmente ignora, porque você fica tão neutralizado com o tempo que essas pequenas coisas que acontecem no dia a dia já não te tiram mais, e nem coisas grandes. Eu posso garantir para vocês que às vezes eu passo por coisas que outras pessoas com certeza não conseguiriam passar porque não estão positivadas ainda, né? Eu não sou nenhum mar de exemplo a respeito disso, mas eu consigo hoje, se eu comparar o Roberto de hoje com o Roberto de 2, 3 anos atrás, eu já mudei muito. Mas se eu comparar o Roberto de hoje com o Roberto de 10 anos atrás, eu sou outra pessoa, com certeza. O Roberto de 6 anos atrás, de 10 anos atrás, ele não existe mais. Se você me conheceu lá, permita-lhe me apresentar novamente. Meu nome é Roberto, muito prazer. A gente muda, a gente tem esse poder, graças a Deus, a gente tem essa força. E a gente tem que usar isso a nosso favor. Se aconteceu alguma coisa de errado, você tem que fazer com que isso melhore. Você tem que melhorar, você tem que estar atento, se policiar. Lembra? Isso é bíblico, vigiai. É vigiar isso, é esse tipo de coisa que é para vigiar. Não é o irmão, não é o amigo, não é o parente.
Você não tem que vigiar as outras pessoas, você tem que vigiar a sua vida. É olhar para você e ver o que que você está fazendo de errado e o que que você pode melhorar. E melhorar, é claro, porque não adianta nada pegar essas 17 leis que eu estou dando aqui, todas aquelas dicas que eu já dei nos vídeos anteriores e simplesmente não fazer nada com isso, né? E não adianta também nada, de nada serve você pegar todo esse conhecimento que eu passei, absorver esse conhecimento e começar a dar lição de moral nos outros e não viver isso. Também não adianta nada. Você, antes de a gente. Antes de abrirmos a boca para falarmos para outra pessoa o que que ela tem que fazer, o que que ela tem que ser, como ela deve agir, nós temos que fazer, nós temos que ser, nós temos que agir. Porque se nós não fizermos isso, de nada adianta. As nossas palavras são vazias, né? O exemplo, ele é dado sendo feito e não sendo falado, né? Muitas pessoas gostam, meu pai falava muito isso, né? Faça o que eu falo, não faça o que eu faço. E isso é horrível, porque a gente aprende vendo, é por repetição que a gente faz as coisas. Então, é por associação, repetição. Então, não tem como a gente não fazer o que a gente vê. Então, se você quer dar um exemplo, seja uma pessoa boa. Eu sempre digo isso, o mundo está cheio de pessoas boas. Se você não encontrar uma, seja uma, né? Por que não ser uma pessoa boa? E então, gente, é isso que eu tenho que passar na lição de hoje para vocês. Você vai receber uma compensação por cada coisa que você pensar, por cada coisa que você falar e cada coisa que você fizer. Faça coisas boas o dia todo. Fale coisas boas o dia todo. Pense coisas boas o dia todo. É muito comum a gente entrar quando acontece um acidente, uma tragédia, qualquer coisa. E você entra nas redes sociais e você só vê as pessoas falando daquilo. Né? As pessoas, elas têm prazer em compartilhar tragédia. Elas têm prazer em compartilhar coisas ruins. Está na moda, né? Hoje é mais comum você ver as pessoas reclamando, é mais comum você ver as pessoas se lamentando, compartilhando coisas negativas. Então, não é que você é assim, é que você acaba fazendo por repetição, porque você vê um exemplo e você acaba fazendo também. Simplesmente clica lá em compartilhar e plum, compartilhou. O mundo inteiro está vendo o seu compartilhamento. Ou seja, se já que é assim, já que a gente teve essa sacada, a gente percebeu que é assim que funciona, vamos começar a compartilhar coisas boas então. Eu vejo, eu tenho pessoas no meu Facebook que só compartilham coisas boas. Eu adoro ver esses compartilhamentos, porque são coisas que enriquecem a minha alma, enriquecem a minha personalidade, enriquece a minha aura e eu posso levar essa energia aonde quer que eu vá. Não importa onde eu vá, eu vou sempre estar positivado, falando coisas boas, e consecutivamente eu vou ser compensado de uma maneira positiva. No vídeo de hoje era isso que eu queria trazer para vocês, que as pessoas, elas têm o hábito, né, de focar no negativo, de criar o negativo, de alimentar o negativo, de cuidar do negativo como se fosse um filhinho, aí esse filhinho cresce e come a pessoa viva. Não deixemos que isso aconteça com a gente. Agora que nós temos essa sabedoria ao nosso alcance, ao nosso poder, é uma coisa tão simples, parece uma coisa tão boba e você me fala: "Nossa, Roberto, se eu aplicar essas 17 leis, são leis meio superficiais." São superficiais e já que são tão bobas, faça. Não vai te custar nada fazer essas leis. É uma coisa tão bobinha que vai te dar um resultado incrível. Não deixe que o pensamento de que essas leis, por parecerem ser superficiais demais, atrapalhem o crescimento da sua empresa, da sua vida pessoal, emocional ou financeira. E já que a gente aprendeu isso, vamos focar então no positivo, vamos focar então no que é melhor para nós. Eu lembro que quando eu comecei a estudar ressonância harmônica, muitos anos atrás, eu tinha dificuldade em acreditar que apenas o fato de mudarmos o nosso vocabulário no dia a dia, nós mudaríamos toda a nossa realidade. Mas, ainda que eu não acreditasse, eu decidi tentar. E foi assim que eu consegui fazer uma mudança incrível na minha vida. E daí você compara a sua vida com a vida das pessoas que têm esse vocabulário. Um vocabulário de baixa vibração, um vocabulário que só fala de doenças, um vocabulário que só fala de tristezas, de problema, de crise, de corrupção. Prestem atenção. É o tema do momento. Prestem bem atenção. Nesse momento é o que mais se fala. É de corrupção, é de falta de emprego, é de crise, é de política. Instabilidade política, esse é o assunto do momento. Todo mundo fala disso nesse momento, e se você prestar bem atenção, você vai ver que isso reflete todas as pessoas que estão falando isso. Agora, preste atenção nas pessoas que não falam sobre esse assunto. Como é o reflexo dessas pessoas? O que que elas refletem
para nós, para a sociedade, para o mundo em geral? São pessoas que estão na crise? São pessoas que estão com problema? São pessoas. Você pode me falar, ah, mas eles têm dinheiro. Eles têm dinheiro justamente porque eles têm uma vibração diferente. Eles não estão passando pela crise porque eles têm uma vibração diferente. Então a gente tem que mudar o quê? É a nossa vibração, é o nosso foco, é onde a gente cuida. É aquele bebê que você cuida que você tem que tomar cuidado com ele. Porque se você estiver carregando o bebê. O bebê negativo, ele vai acabar te comendo vivo num momento ou outro. Esse bebê vai crescer tanto que ele vai acabar se alimentando do dono dele, né? Isso aconteceu, acontece muito em filmes, e que o monstro cresce e acaba comendo a pessoa. E na realidade também acontece, gente. Isso, os filmes é apenas uma forma de nos mostrarmos que os nossos monstros, eles acabam comendo a gente vivo. Então não deixe isso acontecer com você, né? Cuide do seu vocabulário, cuide da sua boca, cuide da sua palavra, vigie a sua língua para que você não fale do outro, não julgue o outro, não aponte o dedo, não tenha preconceitos, não tenha tudo aquilo que a gente já falou várias vezes em outros vídeos para tomar cuidado. É esse tipo de vigiar que a Bíblia tanto fala. Cuide da sua língua para que você não ataque as pessoas. A língua ela pode ferir muito mais do que um tapa. Às vezes você dá um tapa numa pessoa, não doeria tanto. Não machucaria tanto quanto machucam algumas palavras que você ouve, né? Tem pessoas que carregam algumas palavras pro resto da vida dela. Eu falei no vídeo de ontem de algo que me aconteceu, eu tive que me segurar um pouco pra não chorar. Foi a primeira vez que eu falei sobre isso na minha vida e eu carrego isso até hoje. Faz mais ou menos 25 anos que aconteceu isso e eu não me esqueço disso. Então isso é para mostrar para vocês o quanto que uma palavra pode fazer a diferença na vida de uma pessoa. Às vezes você fala, ah, mas eu tô acostumado a falar esse tipo de coisa. Você tá acostumado a falar esse tipo de coisa, mas as pessoas que estão ao seu redor estão absorvendo isso de você. Então, já que nós estamos plantando, plante coisas boas, faça com que elas absorvam coisas boas de vocês, porque quando você planta, as pessoas florescem. Eu tenho até no meu Facebook, eu coloquei lá no topo da página um GIF. Que tem um homem que ele está regando algumas pessoas e as pessoas começam a florescer. Porque nós temos isso dentro de nós, essa capacidade de plantar amor nas pessoas, e com o tempo esse amor floresce, é inevitável, não tem como mudar isso, é uma lei da natureza. Plantou, colheu. E a gente tem que observar bastante a natureza, gente. Porque a natureza ela é um resultado perfeito, ela é uma amostra perfeita do que a nossa vida é, de como a nossa vida funciona. Então repare a natureza para ver como você deve agir. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu queria falar que as 17 leis do livro A Lei do Triunfo, esse livro foi escrito por Napoleão Hill, é um livro onde ele reuniu os 17 hábitos comuns entre as pessoas de maior eficácia, que foram muito bem sucedidos, os maiores milionários da época dele. Foram 20 anos de pesquisa para escrever esse livro, saiu esse livro maravilhoso, que é atual até hoje, embora tenha sido escrito há 100 anos atrás. Você lê ele, você fala, nossa, ainda é atual esse tema. Então é um tema que não sai de moda, na verdade, porque são hábitos que ainda são comuns entre pessoas prósperas nos dias de hoje. Vamos fazer uso dessas leis. Eu vou fazer um outro vídeo, eu prometo. Só que esse vídeo vai ser um pouco longo, eu não gosto de vídeos longos. Ele vai ter mais ou menos 1 hora de duração, porque eu vou trazer nesse vídeo as 17 leis detalhadas, uma por uma, resumida, uma por uma, tipo, em duas frases, três frases no máximo, tentar falar o mínimo possível de cada lei para poder fazer um enxutão desses assuntos, todos que a gente discutiu nos últimos vídeos. O nosso vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu acredito que eu não tenha mais nada para acrescentar com relação ao vídeo de hoje, ao tema de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desses 17 vídeos. A partir da semana que vem a gente vai ter um assunto bem diferente, não vai ter vídeo todos os dias. Embora eu vá tentar postar alguma coisa todos os dias, eu não acredito que eu vá conseguir. O meu tempo está muito corrido. Eu vou pedir desculpa imediatamente para vocês, porque eu não tenho tempo mais, eu não estou com tempo de responder as mensagens. Eu respondo algumas mensagens, aquelas que eu vejo que são de cunho mais importante, eu acabo respondendo, mas outras mensagens que são assuntos importantes eu vou trazer em novos vídeos no futuro para vocês, tá bom? Me desculpem pela ausência, que eu não poder gerenciar isso para vocês. O meu tempo é realmente muito curto. Eu estou tentando fazer o meu melhor para continuar ativo aqui no canal com vocês. Ok, gente? O meu muito obrigado vai do meu coração para cada um de vocês que acompanharam esses 17 vídeos e que vão continuar me acompanhando aqui no canal.
Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Eu tô muito contente pelo rumo que o canal tá tomando e vou tomar umas providências profissionais aí mais pra frente. Espero que vocês gostem do conteúdo, da forma como isso tudo vai ser levado em diante. Se não gostar também, não tem problema, me deixa a sua informação, por que que não tá gostando, o que que tá ruim, o que que pode melhorar, porque a gente tá aqui pra isso, pra gente trocar informação e pra um ajudar o outro. Então, se você me disser exatamente o que que não tá bom no canal, eu vou poder melhorar isso pra você e com o maior prazer do mundo. Se você gostou, deixa o seu joinha aqui embaixo. Se você ainda não é inscrito, se inscreve nessa bolinha. Esse retângulo é para ver os outros vídeos que são todos relacionados ao mundo da mecânica quântica, física quântica, da ressonância harmônica. E eu espero vocês no próximo vídeo, então. Um forte abraço, ressonantes. A gente se vê no próximo vídeo. Até lá!